Fala galera do mundo dos carrinhos, estamos aqui com o Need for Speed Payback. Olha essa golfeira! Ó, adesivo Need for Speed, tá muito bonita a pintura desse Golf. E é o seguinte, galera, vamos começar as corridas aqui nesse game que tá muito bonito. Quero zerar aí com vocês, comprar altos carros e fazer as corridas mais divertidas possíveis, beleza? Tem uma galera fazendo aí esse game. Ó, vamos voar um pouco. Boa! 114 metros, duas estrelas conseguimos. Tá bem parecido com o Forza aqui, né? Muito parecido. Então é o seguinte, galera. Vou tentar fazer com vocês aí altas corridas do Need for Speed Payback, que eu comprei o game para trazer com vocês aí. Espero que vocês gostem. Tô com um pouco aqui, ó, de dor de garganta. Mas vamos lá, vamos... Opa, peguei a pedra aqui. Que é isso? Opa, temos que procurar... Tem que escolher Ford F-150. Então vamos de caminhonetona nessas corridas. Começar as corridas off-road. Nossa, dois carros antigos aqui. Beleza, indo pro galpão. Olha quanto carro indo pro galpão. Opa, número 73. Um Ford Focus, parece? Parece um Ford Focus igual ao meu que eu tenho na vida real. Tem um 2011 cinza. Então só vamos. Ah, acho que não é um Ford Focus, hein? É um Subaru. Vamos de Ford F-150 Raptor, se eu não me engano, contra esse Subaru, eu acho. Vambora. Udo Roti. Ah, vamos com tudo em cima desse Udo Roti. Nós somos o Mac agora, hein? Vamos parar de falar e vamos pra corrida, hein? Boa. Aposta paralela. Vou aceitar. Aceitei, mas é muito difícil essa aposta paralela, hein? Difícil ganhar, hein? Vamos lá. Speed Hunters. Ó, vamos largar aqui em último. Sexto lugar. Vambora. Acelerando aqui. Sai pra lá, Nassim. Já tomou uma. Beleza, turbozeira aqui. A galera tá indo pro lado esquerdo. Beleza. Corrida no deserto. Isso vai ser muito bom porque nossa caminhonete é Raptor. Ela anda muito. Vamos lá. Acho que nem vai dar pra fazer drift aqui, hein? O terreno é muito pesado. Nossa, a caminhonete saiu de frente aqui. Vambora, vamos cortar caminho. Meu, quanto puder cortar caminho, é melhor cortar que... Essa caminhonete não tem tanta velocidade não, hein? Ó, o Bel aí, sai da frente, Bel. Nossa, quem que é esse cara? Iponga. Bye. Vambora. Acelerando, 189 quase. O javali sai fora. Nossa, pega esse salto aí, galera. Top. E essa caminhonete não anda... Até que anda bastante, né? Imagina uma caminhonete dessa pegando 189 km por hora. É bastante, hein? Vamos lá, acelera, filhão. Passar por dentro do túnel aqui. Boa, é um... Parece um tubo de avião, né? Vamos lá, segundão. Nossa, tá difícil esse cara, hein? Vamos. Sai da frente, manivela. Nossa, carro antigo dele, cara. Vamos. Opa, acho que ele acertou o cacto, hein? Levou o cacto embora. Beleza. Vai. Faltar 1 km só. Galera, desculpa a minha voz aí. Como eu falei, tô com dor de garganta. Mas vamos fazer o Need for Speed. Nossa, quase acertei o trailer. Boa, vamos. 500 metros só. Vamos, curvão na direita. Agora é só dar o nitro, hein? Nitrão e reta final. Nossa, sai pra lá, manivela. Boa. Quase perdi a liderança na última volta. Mas acho que... Não, por 1 segundo, se eu não me engano ali, né? Por 1 segundo eu não consegui fazer a minha aposta paralela. Mas ganhamos a corrida. Vamos lá. Acumulando pontos aqui, já vou pra mais de 20 mil. E aqui vamos ver que carta a gente vai conseguir salto ou bloco, né? Conseguimos mais bloco pro motor e isso vai deixar a caminhonete mais veloz. Boa. Progresso de linha de missão. Nova missão desbloqueada. Então já vou pular para aquela missão, hein? Beleza? Vamos lá.
Vamos lá, melhores vídeos de performance. Ok, vamos pra outra. Beleza, chegando aqui, ó. Desertão, já estamos perto da segunda corrida. E essa aqui vai ser a nossa próxima corrida. Vamos lá. Insolação. Corrida chama... Insolação. Tô cortando aqui pelo meio, pela terrona aqui. Nossa, ó quanto projetores de sol aqui, ó. Energia solar rolando aqui, pegando. Vambora, mó sonzeira rolando. Chegamos já na insolação. Nível de performance, beleza. Nossa, galera. Difícil, hein? Acho que, se eu não me engano, o carro é pra 150 e meu carro é 141. Não vou aceitar. Recusar. Que eu não sei nem se eu vou ganhar essa corrida. Boa. Udo de novo, hein? Vamos lá, F-150 Raptor. Nossa, o manivela Yeldi. Olha o manivela de novo, Iponga. Tá todo mundo aí, vão tentar levar, hein? Só que eu acho que essa vai ser mais difícil ainda. Boa, boa. Corridinha de 6 km. Turbão. Sempre falo turbo, né, galera? Mas é nitro. Vocês estão ligados que é nitro, ó. Essa caminhonete sai muito de frente, cara. Sai muito de frente. Vambora, vambora. Acelerando. Nitrão de novo. 168, 172. Opa, passamos por fora aqui. Vamos lá, vamos lá. Dor de garganta e tudo. Mas vamos ganhar essa corrida. Nossa, galera, cortando o caminho aqui. Saímos do ar. Top. Nossa, ó, a rampa ali que a gente fez na outra corrida. Passou do lado ali. Ó, eu acho legal essas rampas, hein? Tô curtindo o game, galera. Tô curtindo o game. Boa. Vai pra lá, Iponga. Esse Iponga anda muito, hein? Manivela, lógico. Manivela é nosso adversário mais difícil. Nossa, Iponga tomou uma... Ih, mas passou. Joguei ele pra longe e o cara coloca por dentro. Olha, ó o salto. Yeah, baby. Boa. Vamos, vamos, vamos. Cortar caminho aqui. Nossa, o gráfico do game tá top, hein? Vou ver se eu jogo bastante ele. Espero que vocês gostem, lógico. Ó o Bell aí. Olha aí o carrinho. Que carrinho, porcaria. Tá aí em segundo lugar. Agora estamos em segundo, né? Agora é uma manivela, galera. Vamos buscar esse manivela. Que ele anda demais, demais. Boa. Sai pra lá, filhão. Nossa, só como anda. Nossa. Acho que eu joguei ele na pedra, hein? Acho que eu joguei na pedra. Vamos pro meio aqui, ó. Vamos pelo meio. Nossa, ó a rodona dessa Raptor. Muito linda. Tem que vencer bem. É isso aí, Mac. Vamos que vamos. Boa. Falta menos de 1 km, hein? Tamo chegando, tamo chegando. Vamos, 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 vamos. 500 metros só, hein? Cadê o manivela? Ah, a manivela tá pra trás. Essa é nossa. E a chegada. Aí. Muito bom. Evento concluído. Top, hein? Mais uma corrida aí off-road com F-150 Raptor. Então, galera, comentem aí o que vocês estão achando no Need for Speed Payback. E clique em você, se inscreva no canal. Tamo junto sempre. Grande abraço pra vocês. Até a próxima. Valeu.